tabu é uma coisa um pouco complicada de tratar, mas ele existe sim. Existe, é real. As pessoas dizem que foi muita coisa quebrada até hoje, mas não. A verdade é que o tabu, ele é permanente, ele está permanente, porque entender o problema, né? Quando a gente tem uma pessoa com problemas de saúde em casa, a gente procura entender qual o problema dessa doença e vai atrás para tentar curar, né? Para tentar resolver esse problema. A pessoa surda, né? Que nasceu surda, está naquela família, às vezes fica aquele sonho de, ah, mas eu queria tanto que o meu filho ouvisse os sons, ouvisse a música, enfim, vamos tentar fazer uma operação. Ou até mesmo, né, a falta de informação para essa família acaba trazendo uma certa vergonha, um constrangimento social. Esse é o tabu. Esse é um problema, porque daí a família não quer aprender Libras, sabe? Para que ficar mexendo a mão? Eu sou ouvinte. Meu filho também pode aprender a oralizar, porque isso no passado foi uma briga muito grande, em que os profissionais da área queriam que o surdo oralizasse, que ele falasse. E essa briga não é tão antiga, né? Da década de 80 ainda tinha muita briga sobre isso, década de 90, antes da lei 10.436, a lei Libras, né? A briga ainda era constante, constante, para que o surdo falasse e aprendesse a falar. Então, sim, hoje também existe. Até mesmo porque o surdo ainda é tratado como coitado, sabe? Aquela palavrinha, capacitismo. Capacitismo. É tratado com dó. E o surdo é uma pessoa totalmente capaz. A única barreira dele é que ele não ouve. Só isso.